Qual foi? Satisfação, mano? E aí, seja bem-vindo, né? Mais um vídeo aqui no meu canal do YouTube, mais um videozinho de GTRP, mano. Ultimamente estou gostando muito de fazer vídeo de GTRP porque é um vídeo divertido e você se diverte fazendo e você se diverte assistindo. Então não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal e mandar para aquele seu amigo que gosta de assistir um RPzinho, né, mano? Calma aí que meu olho tá coçando. Mas espero que você antes dê seu like e se inscreva no canal e manda para aquele amigo seu que curte um RPzinho, né, cara? Que o RP é vida, o RP é muito louco, mano. É da hora, da hora. Sorry. Opa! Opa! Na escuta? Na escuta? Você não viu uns três caras de um polo, acho que é um polo, um azul? Ô cara, sabe como que abastece esse trem aqui, cara? Apareceu um negócio lá pra você abastecer? Tá não, mas essa aqui tá. Foi mal. Foi mal, cara. Desculpa, eu pago, cara. Eu juro que eu pago, cara. Olha o que você vai pagar aí, ô filha da puta, que é bagunça, caralho. Cara, ficou bravo, cara. É, rapaziada, não deu bom, não. Morremos mesmo. Tá caindo o cenário. É, rapaziada, morremos mesmo, né? Vamos pro saco. Pelo menos recuperamos aqui, ó. Nossa faquinha tá na situação, mal. Guarda 3 lockpikes, coisa boa. Agora só precisa achar uma garagem. E, rapaziada, na situação de novo. Baroque foi desmanchada, rapaz. Que os clientes que tá no baú perdido. Tá aqui duas lockpikes de perro. Para um bocadinho. Tá lotado esse baú. Bora ver agora se o golfão tá pra fora. O cara tá dando de rolê com o golf até agora. Não dá nada, já tem. Tem dois carros que não tá pra fora já, rapaziada. Tem que pegar outro. E aí, meus queridos? Vamos agora pra. Na busca. Vamos sim, bora, rapaz. Comprar mochilinha também. Sem mochila. O carro aqui é show, hein, mano. Cê é louco. Tô dando carona, hein. Tô dando carona. E alguém vai querer carona pra praça? Aí, daí. Quem mais? Vê se mais alguém vai querer. Bora, rapaziada. A carona. Bota cinta aí. Faz dar os caras, né, rapaziada. Dá uma carona aí pra rapaz. É nóis, rapaziada. Valeu. Vocês aqui. Eita, pô. Falou. Falou, meu querido. Vamos lá, rapaziada, agora, né. Vamos ver se meu carro ainda está lá no posto de combustível, onde eu fiz caquinha, fiz merda e ficar lá. Ih, tá ali. Olá, doutor. E aí, Mac, bom, vou guardar você... na caixinha aí, doutor. Põe na rampa pra nós lá, por favor. Tem como você botar o carro na caixinha ali? Me emprestei aquele dia pra você fazer rota, cara, lá na minha casa. Não, mas eu chamei o saco de bosta. Por que que o cara tá... Ué, mas o nome do cara é saco de bosta, pô. O que que eu vou falar? Vou guardar a Lamborghini ali, doutor. Já. Guarda essa moto aqui também, já. Fazendo favor dele. A mim... Ah, guarda... eles chegaram muito perto. Meu Deus, eu vou ter tempo. Chegaram. Ah, desculpa, vou pegar. Peguei. Cerveja. E aí, cowboy? Salve, meus queridos. Você é um mecânico, é isso? Sou não, rapaz. R$1.000 dentro do barracão. Beleza? Oi, Mac. Oi, Mac. É só pra você botar um carro na caixinha, tá ali no posto. Conserta meu só carro um minuto, aí. Só um minuto, vamos por vez. Quem tem esse o carro é branco? Meu mesmo, é meu mesmo. Eu parei pra você ir lá. Tá, né, moleque, aqui, tá? Aqui, mecânico. Ei, mecânico, esse carro aí é meu. Parei só pra você botar um carro na caixinha pra mim. Tá, eu fiz um conserto aqui, ficou R$1.000, tá bom? Ô, louco, tu fez o conserto, vou pagar aí. Fala o Pix. RTX, meu cara. Caraca, tô sem celular. Tem como cobrar? Não. Presta o celular. Calma aí, já tô com o celular. Vamos já? Qual que é o Pix? RTX, mano. Mecânico, conserta aqui, seu mecânico, por favor, seu mecânico. Meu pai tá morrendo. Ele falou seu passaporte, mecânico. Passaporte. O que é seu mecânico? Seu passaporte? Passaporte, moço. Ah, desculpa aí, meu cara. Eu que veio o Pix aí. Chegou aí? 54.706, cara. Obrigado, forte amigo. Abraço aí. Valeu. Não, não é nesse aí não, mecânico. É no que tá no posto ali. Mas dá nesse aí também. Pode dar nesse aí também. Pode. Falou bem. Aqui, rapaziada. Opa. Eita, que moto tô na massa, hein? Vazou. Passar a mão naquela moto. E é só consertar. Botar na caixinha. E aí, meu querido? Como que você tá na situação? Você faz na cidade aí, mano? Porra nenhuma. Deixa eu abastecer pra você aí, daí. Deixa eu abastecer. Quero abastecer. Você é o cara mesmo, hein? Só queria pagar um combustível pra você, cara. Sou frentista, cara. Deixa eu abastecer. Se eu quero deixar abastecer, cara. Ah, agora eu já tô no final, se tiver chegado... Que problema, cara. Você vai pra onde agora, cara? Quer levar pra dar uma voltinha, não?
Ô, bicho, agora eu tô meio ocupado, viu? É nóis, cara. Ixi, o carro rampou ali, rapaz. A moto dele tava trancada, eu vi. Olha o golfão pra cima e pra baixo. Olha o outro atrás na torre. O cara quer roubar o áudio. Vou pegar meu veículo ali em cima, porque aqui não vai aparecer. E aí, meu querido, como que abastece esse trem aqui, cara? É, vai perto da bomba, aciona, coloca abastecer, aí termina de abastecer, paga, coloca apareceu. Aí. Apareceu. E agora vai aparecer, e aí você coloca abastecer. Aquela moto ali, como que vai pra minha chamada aqui? Lá no Bitcoin. Tá aí, ela corre, então eu quero levar eu pra dar uma volta nela. Calma aí, deixa eu só... Eita, pô. Tiro pra todo lado, tiro porrada de bomba. É só arrumar ela. Vai lá, meu querido. Isso não deu. Ó a polícia lá, rapaziada. Olha a polícia que apareceu, rapaziada. Posso ser esse, é tentar roubar sem gastar lockpick, porque lockpick tá caro, hein, mano. Cê tá doido. Tem helicóptero ali, rapaz. Puta. Tentei roubar o carro do cara, mas não deu certo, rapaz. Chamou a polícia tava ali em cima, então tá moscando a polícia, rapaziada, ó, passando lá na frente. Opa, tem algum dos servidores aqui, é o Samuel. Samuel? É, é o senhor, cidadão. Eu. Tentaram roubar seu carro ali agora, ali, velho. Quem tentou roubar meu carro? Aí eu não sei, teve uma carreira aqui e aí a gente veio aqui. Não dá pra deixar em nenhum lugar, cara. Era eu mesmo, rapaz. Ai, policial veio atrás, rapaziada. Dá uma desbaratinada aqui, ó, como se eu trocar um pouco o pra dar uma desbaratinada, entendeu, rapaziada? Mano, eu já perdi meus trens de novo. Cara, lá no carro do cara faltou o último só pra me acertar, cara. Pelo amor de Deus. Eita porra! Ih, rapaz, manobra. As polícia tá batendo duro em cima. Ih, rapaziada, bora ver o que vai virar agora. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Porra, rapaziada, barbaridade. Já tomei multa. Tá brincando. Cara, como que abasteça ali? Oi? Como que abasteça? Aí que eu vou te mostrar. Bota dele ali pro seria não, rapaz. O carro perto, acho que era mais perto. Vê se dá pra apertar o E. Aí você aperta abastecer, só. Deixa eu encher até o 100. Deu certo, hein? Valeu, mano. Nóis. Cara, eu gosto de dar uma bosta que eu perco. E o cara, tô pelando o outro ali, maluco. E eu, hein? Qual é, rapaziada? Fala. Tá de boa, mano? Tranquilo. Bom, rapaz. Me leva na praça lá. Tem veículo. Me leva na praça lá. Cara, esse carro seu é show, hein, mano? Dá um Supra. Valeu, mano. É o próprio. Eita, nós, faltou ser laranjadão, hein? Chique demais, ó. Ah, laranjadão amor, tem muitos, Deus. Entendeu? Tem 4 Supra na cidade, os 3 é laranjado, pelo menos não tem que ser diferente. Ah. E ele anda, cara? Ah. Anda é pouco, pai. O cara voa abaixo, não. Filho. Ele voa, meu. Desse carro dele moscando, eu vou pegar. Pego mesmo. O cara tava curtindo um som de boa. Foi mal, foi mal. Achei que ele ia cair, tá ligado? Você ia pegar lá. É, rapaziada, eu acho que vai ser isso aí mesmo, hein, mano. É isso aí mesmo. É, cara, como que eu abasteço aqui, cara? O que foi? Que abasteço. Ué, tu chega com o carro assim perto, né? Vai pegar a bomba e colocar no tanque de gasolina. É pulseira, pô. É, é caro? Não, barato, 50 bitcoin. E anda bem? Tipo assim, ele não tem muita final, mas ele é gostoso de dirigir, tá ligado? Mas tu é me leva pra dar uma voltinha nele? Mano, agora eu tô com pressa que eu tô fazendo tranquilo, um farm aqui, tá ligado? Fechou. Aqui também. É malandrão. Você mostra que eu pego mesmo, rapaziada. Não vai dar mais nada. Por hoje, eu acho que não dá mais nada. E aí, Digo? É isso aí. E esse foi o vídeo, mano, espero que vocês tenham gostado, espera sair mais o próximo vídeo de GTRP, né, cara, o próximo vídeo de GTRP não vai demorar pra sair não, então fica esperto no canal aí, hein, é nóis, valeu e fui!